enemy que aqui o inimigo use usa to finish your life, para acabar com a sua vida. The first weapon, a primeira arma, is to kill your faith, é matar a sua fé. He knows, ele sabe, if your faith in Jesus, se a sua fé em Jesus, and your faith in your pastor, e a sua fé no seu pastor, is dead, estiverem mortas, easily, facilmente, they can finish you, podem acabar consigo. Is why you need to be careful, é preciso você prestar atenção, and be vigilant, e ser vigilante, of the killers of faith. The killers of faith. Os assassinos da fé. They can come and talk rubbish. Podem vir e falar as neiras. Smoothly. Ah, de uma forma suave. And then they go out. Depois saem. Why? Por quê? They want to kill your faith. Querem matar a sua fé. Por quê? Que Deus adverte a este nível? Porque ele sabe. Está escrito. Somente com fé. Only with faith. Você agrada a Deus. Please, God. Sem fé. Without faith. Não interessa a capacidade de conhecimento que você tem. Científico. Não interessa se você é teólogo. Não interessa se você tem título de pastor. Se a tua fé acaba. Finish, não há comunhão entre você e Deus. Communion between you and God. Lembrar. Remember, dons. Gifts, não é garantia. Not a guarantee de que você tem fé. That you have faith. Antes, pelo contrário, but quando você tem fé em Deus, God, os teus dons gifts, são usados pelo Espírito de Deus para as coisas de Deus. Quando God, você perde a fé, you lose your faith, os teus dons são usados por Satanás. Satan.